Cara, eu só sei do seguinte: eu sei que eu e o Horse começamos a gravar juntos na BTV. Mano, a BTV eu acho que acabou assim, né? Tipo, não vi mais vídeo deles. Eu não, eu não acompanho mais Faz muito tempo que eu não converso tempo. com o Albert. Você faz tempo que você conversa com o Albert? Mano, faz um tempo passo que eu não converso com o Albert. O Albert é gente boa demais. Eu vi ele algum numa feira, algum lugar. Eu tava passando ele. Lá ou aqui. Ah, não, aqui no Brasil. Aqui. Porque ele mora lá nos Estados Unidos. Eu, eu vejo ele algum é, né? um lugar, algum tempo atrás, tal, numa feira. Acho mais. Tá mas de Bonezinho? Tá, assim. igual mesmo jeito isso Tem mas, um jeito, né, velho? Mas foi. O Albert a é gente. Foi de relance assim e tal. Ele. Ei, menino, tá. Eu cumprimentei ele, tava na correria de feira, né? É. Tipo, não dá para parar, senão é foda. Se parar, a gente, te... a gente não, não consegue chegar até o instante. É, não consegue cumprir os horários. Sim. Né? A galera às vezes não entende. Fala, pô, tá passando aqui no corredor, tá indo no banheiro. Não quer tirar uma foto. Não, até tira uma foto. Só que eu tiro uma foto. Aí mais 10 pessoas te pediram para tirar foto, pô, aí vai ficar chato falar não para todas. Falar assim para uma, não para todas. Aí eu não consigo mais cumprir o horário que estão me pagando para tá lá. Preciso estar tá lá 4 horas, já são 4h20, e vinte, eu tô no banheiro tirando foto. Não, vai tirar foto lá no stand. Fora que a galera não sabe, né? Por contrato, a gente, nas feiras, tem que tirar foto no stand. Tem que tirar foto no stand. No stand, não é. Não a... Em outro lugar. Você tá ali patrocinado ou recebendo de uma marca, pra, de tal hora a tal hora, tá tirando foto naquele stand. Você vai tirar foto no corredor, no banheiro? É, no aí de... você sai como errado. É. Gu, você separou alguns vídeos aí pra gente fazer um flashback enquanto o Horst tem, Qual... de, tem de... aqui. Ó. Tem Deixa eu isso. só falar ah, uma coisa antes que, eu... antes que eu esqueça. Pera aí. Pode falar. É, não sei se você chegou a ver que eu postei o lance de, do, do Classic né você, você comentou e tal que eu falei que muita atleta falou que não foi no Campeonato de Campinas porque tava vi. sem condições e tal. Eu falei, pô, pro do Rio eu vou selecionar dois atletas Classic. Vou, vou ajudar cada um com dois mil reais. Do Rio que você fala, o Expo Super Show. O Expo Super Show. O Expo Super Show. Da, vou selecionar dois atletas Classic Physique para ajudar com dois mil reais. Mas que não tiver patrocínio. E aí eu postei isso. O Rubens pegou e postou que vai fazer também. O Donaire inclusive, postou que vai fazer também. E o, o Coelho pediu para mim falar que ele quer ajudar um 212. Que não tenha muita condição assim, o cara que tiver com mais dificuldade, ele quer ajudar pra estar no palco ali junto com ele. Entendeu? Pô, que legal. Ele quer ajudar um atleta 212. Com essa mesma coisa de dois mil reais para ajudar na passagem ali, na hospedagem, para trazer mais um atleta 212 Só para a pra... galera entender, né? Quando a gente fala é, é, dois mil reais, a gente está falando dois mil reais não por mês, dois mil reais para o cara poder comprar uma passagem. Isso, essas isso, coisas. Exatamente. É não. o valor de dois mil reais. Isso, é. Que nem teve o campeonato de Campinas, alguns atletas falaram, pô, eu não fui, que realmente eu não tenho condição. É começo do ano, a gente tá juntando. Tô juntando dinheiro e tal. Não consegui pagar. Não conseguia ter dinheiro para pagar uma passagem, porque o cara não é de São Paulo. É. Entendeu? Então eu vou selecionar dois atletas que estão pretendendo fazer a preparação, o que já pro. estão. É importante dois falar, atletas né? Classic Physic Pro. E não É que vai esses... ganhar o Pro lá, tem não, que ser Pro. Todos esses que a gente tá falando é Classic Pro, que já estão se preparando. Falar, esse cara aqui vai competir no Rio. Pô, ele não tem condição. Tá, mas eu não vou ajudar o que é mais coitadinho, não Eu vou escolher dois atletas, dois atletas bons O ideal, assim, eu não sei qual é o seu critério O ideal é ajudar aquele cara que esteja realmente competitivo Isso, com potencial Potencial, com aquele potencial cara tá bom Pra fazer um show bonito Não, é exato Entendeu? Pra trazer mais atletas e atletas bons pro show para chegar no limite Isso, que ele possa fazer a finalização dele Pô, eu tenho dois mil reais ali para já comprar a minha passagem, já garantir a minha hospedagem, tá? Ah, eu postei isso eu ainda veio... Dois mil reais não dá pra nada, um comentário dos outros. Como é que o cara vai comprar a passagem de avião? Cara, se tiver cara a passagem de avião, vende um ônibus. <laughs> Mas dois mil reais é uma melhor que nada, já tô ajudando, entendeu? Se o cara vier, é, se o cara vier por exemplo, de, de São Paulo, São Paulo-Rio, num ônibus leito, porra, padrão. Melhor que avião. Curitiba, ônibus leito, padrão. Melhor que avião. Melhor que avião. Vai descansar, perna pro alto. Perna pro alto dormindo. É isso. Entendeu? Aí o Coelho falou que quer ajudar um 212 Pro também, que esteja em preparação. Aí a galera manda mensagem para ele lá. Então manda mensagem, manda um direct lá para ele. Mano, esse... Isso. Ah. Eu desculpa. Pode falar. E isso eu garanto pro e pro Tamer que não acontece mais país nenhum do mundo só no Brasil o quê? Um que um atleta que vai competir em tal campeonato falar ó vamos sortear dois atletas aí para vir competir nesse campeonato que eu vou ajudar com o dinheiro ainda mais da mesma categoria não acontece não nós estamos em prol do esporte aqui todo mundo em prol do esporte é isso aí